Conhece alguém que quer emagrecer? Conhece alguém preguiçoso? Conhece alguém que quer emagrecer, mas não gosta de fazer dietas? Que não tem ânimo para ir na academia, para fazer atividade física? Ou até tem, mas faz por uma semana só? Conhece? Esse é o conteúdo do episódio de hoje. Como é que você emagrece mesmo estando dentro desse cenário? 10 truques que eu vou contar para você agora que vão te ajudar! Emagrecer e já chega chegando aqui o dedo nesse like, por quê? porque dá like não engorda. Então vem comigo que eu vou te contar 10 truques, 10 atitudes, 10 comportamentos simples que vão te ajudar aí a ter o corpo que você deseja. Vem comigo que eu vou te contar. Uau, seja bem-vindo a mais episódio para o seu desenvolvimento. Um conteúdo que eu nunca falei desse jeito na internet. Mas eu recebi tanto pedido lá no Instagram que eu vim aqui para falar pra você. Inclusive, não me segue no Instagram, não. Vou deixar aqui na descrição o link para você, porque lá eu mostro o bastidor do meu dia a dia, as coisas que eu faço, que eu não faço. Mostro, inclusive, eu gravando os vídeos, você vai ter um conteúdo bem interessante lá. E tem as dicas UAL: uma dica, um minuto, um vídeo respondendo a sua pergunta. E vamos então aos 10 truques? O primeiro. É, faça atividade física. Ah, tá de sacanagem comigo. Falou que era 10 truques pra quem é preguiçoso, eu sou preguiçoso, vou fazer atividade física. Calma, a maior preguiça muitas vezes é você ter que se trocar pra sair de casa, pra ir na academia. Só de pensar nisso o que? Já dá uma lezeira na pessoa, é que ela não vai mesmo. Mas você pode sim fazer atividade física dentro da sua casa se quiser, até mesmo de pijama, que vai fazer um super resultado pro seu corpo. Quando você faz atividade física, muda a química que é liberada pelos seus neurônios. Neurotransmissores como serotonina, endorfina e dopamina. Então, pega uma trilha sonora poderosa, o uau, que você super gosta, coloca ali no seu celular para tocar. E aí, tem uns aplicativos gratuitos que você coloca lá, por exemplo, um minuto de exercício, 30 segundos de descanso. Aí, vamos imaginar que você fica um minuto fazendo polichinelo. E depois você descansa 30 segundos. E aí, depois, sei lá, você faz 30 minutos de. 30 minutos não. 30, não, também não é 30, 1 um minuto de abdominal, 30 segundos de descanso. Se você fizer isso todos os dias por 30 minutinhos na sua casa, vai ter um resultado uauzaço. Sem contar o quê? Que você vai ficar mais durinho, né? Vai ficar mais charmoso. E vai ficar com mais disposição física. Você gostaria de ver um antes e depois meu? Apesar é que aqui no YouTube, né, você encontra de tudo. Mas eu vou pôr no fim do vídeo uma foto minha. Não é muito tempo atrás não, mas dá uma olhada como eu era. Ah, fim do vídeo, segura aí que eu vou te contar. Aliás, eu vou te mostrar. No começo do ano, eu estava visitando a minha mãe, que mora na praia. Mora mal, né? Eu sei, mas tudo bem. Tava lá visitando. E quando você tá na praia, você tem aquele hábito do que? Ah, vou caminhar na praia. tava eu lá caminhando na praia. Dia 1 de janeiro, eu pensei: quer saber? Eu vou lançar o desafio 365 Para mim mesma. Todos os dias, por 30 minutos, eu tenho que fazer a atividade física, faça chuva ou faça sol. Não importa se eu vou na academia ou não, eu posso fazer dentro da minha casa. E lá no Instagram eu mostro isso acontecendo. Então, coloca aí um desafio para você também. Todos os dias, 5 minutos, 10 minutos, 15 minutos? Ah, não vai ser todo dia? Vai ser o quê? Quantas vezes? Mas faça atividade física mesmo que for na sua casa. Ah, lembrei de uma outra dica super poderosa, então você é 11. E se você é novo aqui nesse canal, se inscreva, porque aqui eu falo de autoestima, de superação de obstáculos, de superação de medo, de empoderamento. Então, Clica para se inscrever, se inscreveu, clica no sininho para ativar as notificações, porque daí o YouTube te avisa toda vez que tiver vídeo novo no ar. Truque número 2. Tome muita água, muita água mesmo. Às vezes a gente pensa que tá com fome, mas não é. É sede. Pensa que o seu organismo ele é feito 70% de líquido. Então você precisa de muita água. Me conta, você tem dificuldades para tomar água? Deixa aqui seus comentários, sim ou não. Eu tinha muita dificuldade para tomar água. E aí, o que, que eu fazia? Eu colocava meu celular pra despertar como um alerta, um alarme mesmo, escrito tomar água. eu ia lá, bum, tomava água. Hoje já é automático. Truque número 3. Falando em água, Tome água com limão em jejum pela manhã. Pega meio limão, espreme numa canequinha uma água morna para não dar o um choque térmico no seu corpo e aí toma em jejum. No começo você pode fazer uma careta ou outra, mas é super saudável. Inclusive tem um artigo no meu blog onde eu falo dos benefícios da água com limão. Na verdade, o que, que isso tem a ver comigo? Eu sou nutricionista? Não. Eu sou educadora física? Não. Eu sou psicóloga. Mas todos os dias eu tomo em jejum. Água com limão, as pessoas me perguntam tanto por conta disso que virou um artigo, tá lá no blog. Mas ó, só para te dar algumas ideias aqui: água com limão ajuda a emagrecer, por que, que ajuda a emagrecer? Meu Deus, vou tomar um litro de água com limão? Não, calma! Ajuda a emagrecer porque é diurético e purifica o seu corpo. Ela estimula o sistema imunológico, melhora o seu humor, dá mais energia e, como às vezes você come menos porque você quer emagrecer, o que, que acontece? Não te dá mau hálito, não. Hum, imagina, bafudo. E aí, você já toma água com limão? Não? Topa começar a tomar? Deixa aí seu comentário: eu tomo? Topo não. Topo sim, quero saber. Porque número 4: tamanho do prato. Tamanho do prato é perigoso. Eu almoço praticamente todos os dias fora. Jantar muitas vezes eu janto em casa, eu faço a jantinha e tal. Almoçar é almoçar fora. E aí você vai nesses restaurantes, como diz minha mãe, serve, serve, né? E aí você chega lá, o prato é desse tamanho. Normalmente tem um prato maior e aí tem um prato menor. Que que, é? que que a gente faz? Pega logo é o prato grande, né? ideia você vai botar o que? Mais comida no prato. Então, se você tiver a opção de escolher o tamanho do prato, escolha um prato menor. E se ele ainda puder ser estampado, melhor ainda, porque parece que tá mais cheio do que na verdade ele tá. E a gente come muito com os olhos, né? Eu sou daquelas que quando vou num restaurante peço um prato, depois eu olho do vizinho e às vezes eu me arrependo, porque o dele é o que? Mais bonito. Truque 5. Liberte-se dos vícios. Ai, um chocolatinho, uma balinha, sabe assim, depois do almoço? É péssimo. E é muito assim. Olha, demanda uma força, uma energia para fazer essa libertação do vício do doce, eu posso dizer assim, de carteirinha para você. E aí, o que, que eu faço? Terminei de almoçar, eu corro escovar o dente, passo o fio dental, faço bochecho, porque é pra não me dar aquela vontade enlouquecida de comer doce. Inclusive, não só vício em doce, mas, por exemplo, vício de refrigerante. Eu falo. Dentro do curso, minha melhor versão, que eu era viciada em Coca-Cola, mas eu era viciada mesmo. Eu tomava tipo um litro de Coca-Cola por dia. E dentro do curso eu conto como é que foi que eu fiz para quebrar esse vício. Mas é importante você identificar: você tem algum vício? Liberte-se dele. Truque número 6. Já que a gente falou de refrigerante, troque o refrigerante por água. Não é por suco, não. Suco de caixinha, então, péssimo. Troque o refrigerante por água. Quer beber alguma coisa? Beba água. Ah, Gi, eu posso tomar um café no lugar. Pode, de preferência sem açúcar. E um chá sem açúcar. Truque número 7: não tome suco. O quê? É doida? Suco natural, fruta. Não tome suco. Coma a fruta. Por quê? Gente, você toma um, dois, três copos de suco de laranja numa boa, tá bom? Mas você não vai chupar 12 laranjas numa boa, você vai. Pois é, mas para fazer um litro de suco, você vai pelo menos umas, pelo menos 12 laranjas. Você vai chupar 12 laranjas? Não vai. Então troque o suco. Pela fruta. Truque número 8. Não compre guloseimas. Ai, aquela balinha, um chocolatinho, sabe? Assim, ali, não, não é uma bombonière. Não faça isso. Não faça isso. Por quê? Porque se tiver, você vai o quê? Comer. Se der a louca, você vai surtar e vai comer. Então, não tenha guloseimas ao seu alcance. Eu, por exemplo, tinha uma dificuldade surreal com bala sete belo. Meu Deus! Você gosta de bala sete Belos? Nossa, eu adoro bala sete Belos. Não podia ver que eu. Comi o quê? 10. Então, hoje, por exemplo, aqui na empresa, tem potes de bala para os clientes, mas eu já não como mais, mas no começo, meu Deus, era surreal. Agora, por exemplo, se tiver um pote de ouro branco, hum, adoro ouro branco. É difícil. Então, o quê? Não tem pote de ouro branco nesse lugar, mas ainda tem assim um chocolate que se tiver ali na minha fuça, é duro eu resistir. Quer que eu conte qual é? Deixa aqui nos comentários que eu conto no próximo vídeo. hahaha ha, ha. Que número 9, dia do Zeg. Que? Como é? sim, dia do Zag. É, eu fiz um curso nos Estados Unidos com o Anthony Robbins e lá ele falava da dieta do Zig Zag, né? Zig Zag aqui pra gente, que é o zague. O Zag é o dia da jaca. Vamos falar no português bem claro, né, minha gente? É o dia da jaca. É o dia que você dá aquela jacada bonita. Tem gente que não dá uma jacada, né? Vive na jaca. Ó, viver na jaca não é legal não, mas escolha um dia pra você jacar, entendeu? Ó, hoje eu vou comer chocolate, hoje eu vou tomar refrigerante, hoje eu vou tomar cerveja, sei lá o que é que você gosta. Gosta aí. Mas é, permita-se, não precisa também nunca comer nada, mas também não é todo dia da semana. Qual é o dia da jaca? Qual é o dia que você escolhe? Ou você vive jacado? Conta aqui para mim. Eu já vivi jacada por muitos anos. Hoje não mais. Não mais. Truque número 10. Não coma o dia todo. Sabe aquela história que você tem que comer de 3 em 3 horas? É furada. Minha gente, a gente não precisa comer de 3 em 3 horas, não. Por quê? Você imagina que o seu organismo ele precisa queimar a gordurinha que está aí acumulada. Só que se sempre você está comendo alguma coisa, ele vai queimar o que você comeu. Ele nunca vai queimar a comidinha que está lá na dispensa guardadinha. Ele vai queimar o que está ali, mais fácil, direitinho no seu estômago. Então, não coma de 3 em 3 horas. Tem várias pesquisas que falam sobre isso. Eu volto a dizer, eu não sou especialista. No assunto, se você quiser fazer uma dieta assim pá, poderosa, procura um especialista. Combinado? Tá com fome? Bebe água. falei que eu lembrei de uma outra dica, né? Então vamos lá. Truque 11. Escolha uma roupa estratégica pela manhã. Vamos imaginar que você não vai sair de casa, que você não tem que sair pra trabalhar, sei lá, e aí você vai passar o dia inteiro de pijama? Amor, passar o dia inteiro de pijama é propício pra quê? Pra ficar ali, sabe? Sem fazer nada, comendo. Não, já põe uma roupa mais fitness, bota um tênis, sabe? Aquela calça de ginástica, um shorts, uma camiseta, porque isso estimula você a liberar mais energia a se movimentar mais, isso vai te ajudar e aí me conta, dessas 11 dicas qual que você mais gostou, qual que você vai aplicar coloca aqui para mim nos comentários que eu vou amar interagir com você e se você quiser saber mais sobre o curso Minha Melhor Versão aqui na descrição eu vou deixar também o link para você saber como é que você pode fazer aí para ser meu aluno e ter um método muito mais profundo para você traçar o seu objetivo e ser firme na busca dele, combinado? Beijos e eu te vejo no próximo episódio tchau thank you